Eduardo aqui falando pelo Santuário dos Cães. Esse é o Lorde, o pastor branco suíço. Ele está em treinamento. Essa parte da obediência básica dele. Veja, o comando deita. Quando ele deita, a gente premia. Aí agora o comando de andar do lado. Então a posição inicial, como vai para a posição inicial para poder iniciar esse comando. Veja como ele pula. Eu não premio. Eu não quero que ele fique pulando. Eu faço o giro, ele vem, acompanha. Ainda não premiei. Aí mando ele sentar de novo, posição inicial, premia. Agora vamos andar de novo. Acompanhou sem pular, premia. Premia de novo, massa, legal, show de bola. O Lorde, ele é um pastor suíço de 5 meses. Vira agora o comando de ria, né? Ele é um pastor de 5 meses que já aprendeu vários comandos básicos e ele é um cão que está sendo treinado para ser vendido ainda filhote treinado. Hoje o valor dele seria de R$ 8.150. Ainda tem vários interessados, mas não fechamos o negócio ainda. Veja os outros comandos. O Lorde é um cachorro com um temperamento muito equilibrado e é um excelente cão para ser companhia das pessoas de casa. Adora crianças, adora idosos, adora pessoas que têm contato com ele direto. Já é um cão que se mostra bastante seguro assim no, quando está sob ameaça, né? Ele dá uns latidos bem grosso. Ah, não sei se deu para ouvir aí, mas ele latiu. Vou tentar colocar depois esse som do latido dele. De novo, deita, né? Premia. Então, ele é um cachorro com um temperamento excelente. O nome dele já diz tudo, né? Lorde. Então, ele é um cão que veio do canil da K9, Sergipe. É um cão muito bom para quem quer um companheiro, quem quer segurança, né? Quem quer sentir que está deixando a família mais protegida, os filhos mais protegidos, porque hoje em dia a criminalidade tem aumentado muito e a gente não pode depender do governo, a gente tem que ter os nossos cães. E é isso aí, o Lorde tá aí, se mostrou um cachorro muito bom e a gente vai ficando por aí. Um grande abraço.